Seu nome é como? Pedrinho. Pedrinho? Que sabe nome? De onde? De onde? Da Maré. Lá da mãe. Sério? Ai, que legal. Vou perguntar pra sua moça. Lá do fundo da água, saudade. É algo da comida. Sério? Tem mais coisa que você pode contar? Ô, mãezinha, você tá falando, né? Não tava eu tô falando, meu amor de nada.